E aí, galera, beleza? Beleza mais ou menos, né, galera? Hoje a gente foi na cidade vizinha, a gente foi a Camaquã, e a gente teve que passar pela ERS-354. A gente tá com um videozinho aí para vocês ver os trabalhos que a gente passa para poder trafegar naquela rodovia, naquela que deveria ser asfaltada, ERS-354. Agora vocês vão ver o que o agricultor passa, que o agricultor passa para depois de contribuir com seus impostos, depois de contribuir plantando, tirando da lavoura e pagando seus impostos, e aí tem que estar encarando esse tipo de estrada. É complicado, galera, é complicado. Muita gente passa por isso, muita gente passa por esse tipo de estrada, estragando seus carros, também passando por dificuldades. Até eu mencionei no vídeo que complicado, a gente que tá são, tá bem de saúde, passa trabalho, agora tu imagina uma pessoa doente ter que andar numa estrada esburacada. Fique com o vídeo então e dê a sua opinião, valeu galera! É isso aí galera, aqui ó, a nossa ERS-354, ó, pessoal andando enquanto vira a roda, porque a estrada está totalmente esburacada. Acabamos de passar por uma carreta carregada. Aí, ó. Tendo que andar bem devagar, porque não consegue emparelhar uma velocidade. Da divisa de Amaral até o Cristal tá terrível. Imagina ter que andar com uma pessoa doente numa estrada dessa. Se pra quem tá são é complicado. Ó, mais um guerreiro aí. Se pra quem tá são é complicado, imagina pra quem tá doente. Além da estrada tá estreita, o mato tomando conta, ainda tá esburacado. Temos uns quantos trechos bem ruim. ERS-354. Aqui dá vontade de parar o carro e de a pé. Olha só a buraqueira. Ao lado ali uma lavoura de fumo recém aleirada. Os fumicultores aí, os agricultores passando esse tipo de sacrifício. Ali mais uma caçamba passando dificuldade para poder trafegar. Uma lavoura de fumo, não foi transplantado ainda. E agora que são elas, para quem tem, anda de carro com carro baixo, passar nesses sulapões não é fácil. Lá em cima, a fazenda das Oliveiras. Quem quiser conhecer, um belo lugar. Pena que o acesso é complicado. Aqui uma lavoura de fumo, recém-plantado. É isso aí. Os caminhos que levam a Amaral Ferrador são caminhos cheios de buraco. Infelizmente, aqui andando de novo, tem que andar devagarzinho, porque é muito buraco.